Oi, gente! Hoje eu estou aqui porque nós vamos fazer purê de banana! E eu estou aqui com a minha mãe! Oi, galera! Tudo bom? Então, se você quer cozinhar com a gente esse purê de banana, dá o like no vídeo, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Então, vamos cozinhar! Então, os ingredientes são 6 bananas, meia cebola, sal, pimenta do reino, um limão, 2 colheres de manteiga, meia xícara de água, uma panela, né, gente? Pica bem picadinha essa cebola aí, Alice, que nós vamos ter que dourar ela com a margarina. Tá. Agora, então, as 2 colheres de margarina já estão na panela, a Alice vai botar a cebola. Isso. Enquanto isso, o Nicolas e a Alice vão picar as bananas, as 6 bananas em rodelas. 6? Isso. E aí, nós vamos depois espremer o limão em cima das bananas. Tá, pessoal? Então, todas as 6 bananas cortadas, a gente vai espremer um limão em cima. Então. Eu espremo. Agora, então, a Alice vai derreter aí a margarina e dourar a cebolinha para depois juntar a banana. Agora, então, a cebola já tá dourada na manteiga. Vamos juntar aqui a banana que já tá com o limão. Depois a gente tempera e bota água. Pronto, agora a banana já tá, então, cozinhando aqui. A gente vai botar a água e o tempero e deixar, então, a banana derreter na panela. Isso. Então, gente, aqui eu tô pondo a pimenta do reino. E é uma pitadona? Isso. Um pouquinho menos, Alice, pode devolver. Sim? Isso, agora bota o restinho. Tá ótimo. Então deixa cozinhando em fogo baixo, com a panela tampada. E aí daqui 5 minutinhos a gente vem dar uma olhadinha. E quando a banana estiver bem molinha, a gente amassa e daí vê se o purê tá pronto. Isso mesmo. Então, gente, A banana então já tá bem desmanchando assim, né? Mas assim, afincando assim, ela ainda tá um pouquinho durinha. Deixar desmanchar um pouquinho mais, daí a gente amassa o resto pra ficar pronto o nosso purê. isso mesmo. Pessoal, então agora nosso purê de banana já tá pronto. Eu tô só terminando de esmagar. E a gente acrescentou mais uns temperos a gosto. Botamos páprica, gengibre raladinho e uns outros temperos, tá? Fica à vontade, vai provando. Tá uma delícia. Eu acho que vai ficar bem bom, hein? Dá um like no vídeo. Então, gente, esse foi o resultado do nosso purê de banana. Do nada o Nitinho apareceu. Enfim, gente, esse foi o nosso purezinho e eu acho que tá muito bom. Doideira. Ok, esse é o resultado. Tchau, galera. Tchau!